これがなければやられていたな。今度は俺の最後の切り札を見せてやろう。サノーだ。E aí, galera, vou fazer a demonstração aqui de mais um Suzano. Esse Suzano aqui foi feito por Dark Uchiha e Ariel Alejandro. Alejandro, né? Ariel Alejandro e Dark Uchiha. E esse Suzano aqui é apenas os golpes de Suzano que Madara Uchiha vai dar aí, ó. Golpes Suzanos de Madara Uchiha. A instalação desse aqui é o mais fácil de todos. Os Suzanos aí, esse aqui é o mais fácil. Vocês adicionam a pasta Cleo lá no seu GTA, os arquivinhos, e adiciona também os arquivos dentro do GTA 3.img. E só. E para ativar aí o Madara Uchiha, você vai ter o personagem. Vocês apertem a tecla N de navio. N. Então, apertar aqui, ó. E já aparece o personagem Madara Uchiha pra vocês aí, ó. Se vocês tiverem arminha aí, vocês podem zoar. E pra fazer os golpes de Suzano, onde ele vai dar os golpes, Suzano aí, vocês apertem a tecla I. Só apertar a tecla I, ó. E ele já dá um golpe aí. Você pode bater nos veículos também, porque o golpe é bem potente, ó. Você pode dar golpes em sequência também, ó. Você segura a tecla I, ele vai sozinho. Ele vai dando golpes em sequências. São potentes aí que eles explodem. Tá muito bacana. Not fucking funny. E é isso aí, galera. Quem quiser, já sabe aí, tá aí no blog. Os golpes de Suzano. Pode fazer esses combos em sequência ou só dar uns toquinhos na letra aí que ele... bater em sequência aí, ó. Beleza, então? Então, fui! Not for nothing, que pesado, eh? Like, get off my fucking case, yo! I'm being attacked!